Oi, Renata, tudo bem? Tô um pouquinho ocupada, mas posso falar, sim. Posso falar rapidinho. E aí, o que é que manda? Não recebeu o livro? Mas eu te mandei ontem, amiga. Te mandei pela manhã por e-mail. Ah, você não recebeu ele completo. Ah, amiga, perdão. Sabe o que é? É que eu tô trabalhando esse livro com os meus alunos do primeiro ano. E aí tem uma menina que ela estuda com ele no celular e a memória dela não é suficiente. E aí eu combinei com ela de dividir os capítulos e mandar conforme a leitura for avançando. É, exatamente. Exatamente assim. Ela lê o capítulo, apaga, eu mando o próximo, ela lê, apaga e assim segue. Sério, amiga, seríssimo, seríssimo. Para você ter uma ideia, Rê, da gravidade desse ensino remoto, nenhum dos meus alunos da turma inteira, nenhum, tem computador. Você acredita? Para acessar a internet, os conteúdos da aula, eles usam dados móveis, né? Metade. A outra parte, os internet do vizinho. E assim vai. É, quando consegue acessar. Realmente está bem complicado, tanto para os alunos, né, quanto para nós professores que temos que nos virar em mil para dar conta dessa situação. Pois é, pois é. Tá bom, amigo. Então tá bom. Vou te mandar ele completo agora por e-mail, tá? Beijão. Tchau. Thank you.